Em Parintins, a polícia investiga um vídeo feito por um preso que se diz ser integrante de uma facção criminosa, a Família do Norte. Essas imagens gravadas com um telefone celular foram deixadas na recepção da TV em Tempo SBT nesta manhã. Elas mostram detentos da unidade prisional de Parintins, distante 369 quilômetros de Manaus, cantando e mandando recados em nome de facções criminosas conhecidas como Família do Norte, Comando Vermelho, PCC e Comando da Capital. É nós na quebrada, tá ligado? FDN Comando Vermelho. Aqui tá todos os manos na humildade, aqui em Parintins, no fechado, tá ligado? Então vamos lá. O homem que aparece nessas imagens, falando em nome das facções criminosas, é o preso Luiz Mário Martins, que, segundo a polícia, comandava o tráfico de drogas na zona leste da cidade. Na gravação, Luiz Mário Martins cita dois nomes. Um deles é Mano Zé, que seria José Roberto, o segundo na hierarquia da facção Família do Norte. É Família do Norte, porra, Comando Vermelho, tá ligado? Aqui nós vamos mostrar a nossa força, entendeu? Mano Zé, bateu o martelo, é nós. Nós cumprimos com a responsa, tá ligado? Luiz Mário foi preso no início do ano passado numa operação da Polícia Civil, comandada pelo delegado Antônio Chicre, para combater o tráfico de drogas na região. Hoje pela manhã, o diretor da unidade prisional, Bosco Paulaim, concedeu uma coletiva para falar sobre o vídeo. Estou tomando conhecimento agora através da imprensa. Ficamos surpresos, acredito eu que seja, já vamos analisar esse vídeo para que a gente possa fazer essa análise e enviar para as medidas cabíveis na forma da lei para a Polícia Civil investigar, né, verificar esses fatos. Ele disse ainda que quando assumiu a unidade prisional, mandou retirar das paredes do prédio pinturas relacionadas à facção criminosa Família do Norte. A Secretaria de Segurança Pública informou que não vai se pronunciar sobre o assunto porque o caso segue em investigação sigilosa. Um homem foi preso acusado de estrangular um professor da rede pública de ensino. O crime foi na última quinta-feira no Gilberto Mestrinho, zona leste da capital. Pela manhã, os alunos das escolas onde o professor Jasson de Oliveira Ferreira, de 36 anos, trabalhava no Tancredo Neves, na zona leste, fizeram uma manifestação e pediam justiça. O acusado do crime, Washington Paulino Cruz do Nascimento Júnior, de 27 anos, foi preso ontem e apresentado hoje. Na delegacia especializada em homicídios e sequestros, Frio e Sorridente, o assassino, confesso, não mostrou qualquer arrependimento. De acordo com o delegado, ele relatou detalhes do crime. Nesse último encontro, eles tomaram Coca-Cola, rum, né? Ele contou com riqueza de detalhe, como eu falei. Em determinado momento da noite, o professor teria se insinuado para ele, ou feito uma espécie de carinho, pelo que o Washington ficou incomodado com essa situação, pediu que o professor tomasse a posição de bruços e o professor, nesse momento, foi estrangulado. Primeiro ele tomou um mata-leão e, em seguida, o Washington colocou o lençol da própria cama do professor, efetuando aí o estrangulamento, fazendo com que ele fosse a óbito naquele mesmo local. Segundo a polícia, o Washington e Jasson mantinham um relacionamento amoroso há um mês, mas nos últimos dias, Jasson havia percebido um comportamento estranho de Washington. Foi quando, um dia antes do crime, ele mandou uma mensagem de texto a um amigo identificado com o Meron. Na mensagem, ele diz ao amigo: "Estou com o Júnior, aquele mototáxi, terceira vez que a gente se encontra. Estou um pouco preocupado, ele está meio estranho. Me liga por volta das 9 ou 10 horas. Se caso eu não retornar até às 10 de amanhã, vá à polícia." Jasson teve o cuidado de enviar também a CNH do acusado, o que ajudou a polícia a chegar até o Washington. Com o professor morto, ele ainda aproveitou para levar uma geladeira, televisão, som e um fogão da casa da vítima. E vendeu numa loja dessa de troca tudo por 200, 300 reais, no máximo. De acordo com o delegado, Washington é procurado pela Justiça de Rio Branco, no Acre, onde é suspeito de assassinar a tia com 7 facadas. Ele foi autuado pelo crime de homicídio qualificado e furto. E uma ponte metálica provisória começou a ser montada hoje no Tarumã. Mais informações com a repórter Laila Pereira. Olá, Laila. Olá, o Exército começou a montar a estrutura da ponte metálica aqui no Tarumã na tarde desta terça-feira, mas por conta da chuva precisou parar as atividades e deve retornar nesta quarta-feira.
A ponte aqui do Tarumã cedeu na semana passada após uma forte chuva. A Secretaria de Estado de Infraestrutura solicitou o apoio do Exército. A ponte metálica, que estava em Roraima, foi trazida para Manaus e deve ficar pronta até sexta-feira. O trânsito, que até então está interditado, será liberado. Eu volto com você no estúdio. Daqui a pouco, envio da reforma administrativa, ali adiado mais uma vez. E protesto de moradores deixa trânsito complicado na manhã de hoje na Constantino Neri. Detalhes em instantes.